24 anos que passo essa festa já aqui na São Remo e é muito difícil conseguir doações, né? Eu sou a Patinha, acho que a maioria aqui já me conhecem, né? E fica o pedido, se alguém puder estar colaborando, a gente agradece grandemente. E deixo convite também para as pessoas estar participando, até para conhecer o trabalho da gente, né? Dia 12 de outubro, Avenida São Rema, próximo ao Roldão Atacadista. Viu? Fazer alguém feliz é simples assim.